situação de Amber Heard parece estar piorando a cada dia mais desde que o veredito foi dado. De acordo com a análise de especialistas, esse é apenas o começo do fim para ela. E eu nem estou falando sobre a carreira dela, estou falando sobre suas finanças, que estão desmoronando por causa de todo o escândalo do julgamento. Então, o que exatamente os especialistas estão dizendo sobre a situação de Amber? Vamos ao que interessa, mas antes, não esquece de curtir esse vídeo e se inscrever no nosso canal. Já se passaram alguns dias desde que o caso de difamação entre Johnny Depp e Amber Heard terminou com a vitória de Johnny, certo? Eu acredito que todos já esperavam esse resultado. O que não esperávamos era que o júri reduzisse o valor do acordo que Johnny e sua equipe inicialmente pediram. Os jurados não apenas concordaram que ela o difamou, eles também concordaram com as suas duas outras reivindicações e sua compensação de danos. Eles decidiram que Amber não tinha que pagar os 50 milhões que Johnny estava pedindo, mas ela teria que pagar a ele 15 milhões de dólares. E se você parar pra pensar, essa é uma quantia bastante alta de dinheiro, especialmente considerando o fato de que Amber não tem nem 50% disso. Agora, a teoria de que seus advogados vêm pressionando nas mídias sociais é que eles vão apelar do veredicto porque ela literalmente não pode pagar esse tanto de dinheiro a ele. Com base na descrição da estratégia dos advogados de Amber, o plano de quitação da dívida é apelar devido à sua total incapacidade de pagá-la. Mas de acordo com os especialistas em mídias sociais, seus planos podem não dar tão certo assim. Na verdade, os profissionais afirmam basicamente que existem seções na Constituição especificamente dedicadas a prevenir esse tipo de escape. A principal pergunta na mente de todos é como exatamente Amber vai conseguir uma quantia de dinheiro tão grande. Por mais ruim que as coisas pareçam para Amber, de acordo com a opinião de especialistas em questões jurídicas, uma possibilidade seria Johnny perdoar a dívida ou negociar um valor menor. O canal de TV CBS disse que Johnny está de mãos atadas agora, já que Amber é um indivíduo que não tem a capacidade de pagar a dívida. Há um problema real se Johnny quiser realmente receber o dinheiro. No entanto, se ele obrigar Amber a pagar a conta inteira, outro cenário pode levá-la a recorrer dos danos. E embora a apelada decisão com um novo juiz possa funcionar a seu favor, ela ainda terá que apresentar o valor total enquanto a apelação é considerada. É muito dinheiro, mas só aí ela seria capaz de declarar falência e, consequentemente, não pagar a dívida. Uma terceira opção é que seus ganhos futuros possam ser apanhados. Uma parte do seu salário de futuros filmes ou programas de TV pode ir diretamente para Johnny até que o valor total seja coberto. Não é incomum isso acontecer quando alguém diz que não pode pagar a dívida, então isso poderia ser uma saída para Johnny se ele quisesse realmente receber o dinheiro. Bom, embora esse seja um problema enorme para Amber no momento, parece que a atriz tem outras coisas com que se preocupar. Durante o julgamento, a atriz afirmou que sua imagem havia sido gravemente afetada pelo caso, revelando que quando Johnny a processou, ele a impediu de cumprir uma promessa de doar 7 milhões de dólares para a caridade. Com certeza vocês já ouviram desse assunto, não é? Um especialista da indústria de entretenimento também testemunhou que Amber perdeu um possível ganho de até 50 milhões de dólares em possíveis trabalhos. Amber agora enfrenta uma série de problemas devido à sua derrota no julgamento. Em termos de sua carreira, é improvável que chefões de Hollywood a considerem para papéis daqui pra frente. E devido ao enorme apoio que Johnny Depp recebeu do público, pode fazer com que as marcas e empresas famosas não queiram contratá-la para campanhas. Ela agora também tem que lutar para honrar os vários compromissos financeiros e as promessas de doações que ela fez. Tantas dívidas também podem forçá-la a vender seus bens restantes, incluindo uma casa no valor de 1 milhão de dólares que ela tem na Califórnia e um carro de luxo que ela manteve do divórcio de Johnny. Bem, ninguém sabe realmente como as coisas vão ficar para Amber daqui para frente, com essa enorme dívida que ela tem. Teremos que esperar pra ver o que vai acontecer. Eu, particularmente, acho que Johnny vai perdoar a dívida em troca de Amber não apelar para um novo julgamento. E você aí, o que acha de toda essa bagunça? Não esquece de deixar o seu comentário aqui embaixo, curtir o nosso vídeo e seguir o nosso canal. Eu te vejo na próxima!